Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha do canal. Tamo junto, tamo fechado. Aceita que dói menos, tá escrito ali no vidrinho do Polo, de aro 18. Esse aqui eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, não cabe nada, não tá cabendo nada. Esses aqui são meus achados em Uberlândia. Você tá ligado? E é só máquina, só máquina. Olha pra você ver. Esse pneu, ele é 195-35-18. Esse aqui, eu não conheço o dono, mas tá chave mesmo. Deixa eu sair da rua aqui que eu tô até atrapalhando. Mas olha aí como é que fica. Olha pra você ver, o aro tá saindo do pneu, meu querido. É só aqui em Hood City Evolution. Tamo junto, né? Vai seguindo aí no canal logo mais. Nós estamos lá no Arena Race, eu tava falando. E eu vou estar mostrando pra vocês uns carrinhos de lá. E qualquer coisa é nóis, mano. Oi, aqui em Uberlândia não tá dando pra andar rebaixado não, galera. Olha se tem lógica isso aqui, galera. Arranhada a roda que tá pegando na lataria, irmão. Mais um aí, galera. É nóis. Parece que tá brotando agora.